Ai, ai, cara. O pior player da história, ele morreu pra bicho, cara. Que isso. Quanta ignorância. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. O dobro sexto, 6 horas. Vamos dominar? Já está tudo dominado. Você vai ver, eu vou chegar igual o Tasmania. Vou chegar plantando um pé naquela porra. Não. Eles bugam. Morri, tô morto. Ai, ai. Morri, morri, morri. Eles speed é foda. Oye, ¿qué equipo quieres estar, cabrón? ¿Sabes? Solo me dijeron, vente, güey. Y bueno. Mano, me... No, uy, Dios mío santo. La libré, güey. Qué bueno que pensé un poquito en cómo librarla, pa. Casi voy al culo. Oh, Dios santo. No. Güey, por andar pensando en pendejadas, güey. ¿Cómo voy a morir así con dos, güey? No sé. ¡A tu madre! ¿Cuánto bajé de XP, cabrón? Dime que poquito. You can send the coins. I already have the hatch. Tony. Ok? Prontinho. Aqui, rapaziada, ó. Cinquentinha. Tá? Hatchzinho. Thank you. Hatzinho aí, mas um hatzinho vendido, tá, rapaziada? Dá um itemzinho aí pra vender aí. Ou fazer um intermediáriozinho aí. Procura nós aí, tamo junto. VDA Pedro, é nóis. Então vamos indo te mira, bem. Que sustão, hein? Ai, Jesus amado. Esse donate é do caralho. Meu Deus do céu. This fucking shit. Wait. Jay, I have
I need to check up Gorbs. Wait. Don't move, we're break. Don't move, more Gorbs. What? Fuck you. Wait. I found. Wait. 3, 2, 1. Go. Hey, Soulstalkers. Jacek, I promise you, Jacek, I fucking promise you. Let's go. Caralho. 46. A few moments later. Não, logo cheiro. Cara, eu jamais. Eu vou falar, na moral, eu desacreditava que eu teria 40 pessoas. Um dia. Ai! Ah! Cobra rude, porra! É sério, porra! Cobra rude, porra! Tinha cagão, sem exceção. Cobra rude, mano. Ai, mano. Vale isso aqui. 10kk, mano. Estourei, pô.
sua gata. Gente! Pessoal, Tibia Blackjack está com um sorteio especial, Cobra Crossbow Tier 4. Quem não gostaria de ganhar, hein? Para participar é muito simples. Você só tem que seguir 3 requisitos básicos para participar. O sorteio é totalmente gratuito. O link está na descrição.